Hoje eu trago para vocês o vídeo que eu falei que ia fazer sobre cabelos de farmácia, meus favoritos de farmácia nacional. Pelo menos no momento, nos últimos meses eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho usado e que eu acho que tem dado certo no meu cabelo. Mas antes, eu sei que você já vai gostar desse vídeo, então você aperta o joinha se você gostar, compartilha nas redes sociais com as suas amigas, não guarda essa informação pra você, querida. Outras pessoas podem querer estar sabendo disso. Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, vai estar tudo aparecendo aqui na tela. Você não deixa de seguir lá, porque eu posto coisas diferentes. Falei sobre Black Friday, coisas que eu tô usando pro cabelo que não estão aqui. Estão lá nas redes sociais, então vai lá dar um like. Vou começar com o quê? Uma coisa que é super querida por várias blogueiras e todo mundo que faz transição capilar ou cronograma capilar, que é o Bepantol Derma. O Bepantol Derma é esse líquidozinho, vem com 50ml, e você pode colocar ele no shampoo, no condicionador, mas o que eu mais gosto de fazer é colocar uma tampinha dessa na máscara, pra fazer hidratação ou nutrição, enfim, dependendo do cronograma capilar. Então você basta colocar uma tampinha dessa na quantidade de creme que você vai usar na hora, mistura bem, passa no cabelo, 20 a 30 minutos, isso aqui faz milagre de maciez, de brilho, de leveza pro cabelo. Não fica pesado, porque tem gente que acha, pô, mas é tipo um óleo, vou colocar, vai dar peso no cabelo. Geralmente quem tem cabelo fino e oleoso tem um pouco desse receio, mas não fica. Enxágua bem, seca ou não o cabelo com secador, chapinha, enfim, e vai viver a vida, porque assim, isso aqui é muito, muito bom. Outra coisa que eu tenho usado como máscara de hidratação e às vezes como condicionador, quando eu acho que tá muito ressecado, meio espigado o cabelo, é essa máscara da Dove, a Pure Care Dry Oil. Esse aqui é muito emoliente, então você passa, quando você tira, é tipo 3 minutos. Por isso que de vez em quando eu uso como condicionador. Essa geralmente eu não deixo pra fazer aquela hidratação semanal ou quinzenal, com ela não. Eu gosto de usar realmente como se fosse o Aussie 3-Minute Miracle. Então eu passo, deixo 3 minutinhos, às vezes eu uso depois do condicionador, às vezes só ele direto e já dá assim um up no cabelo. Não precisa ficar botando ampola e tal, assim, quando você tá com pressa, você usa ele e vai. Outro shampoo que eu falei nos favoritos de outubro, vou deixar aqui no card, aqui em cima vai aparecer os favoritos de outubro, que eu tô falando desse shampoo. Esse shampoo realmente é muito bom pra nutrição. Ele é nutrição de alto impacto, mas se você tá naquele dia corrido, você sente que, ai, cabelo tá ruim. Volta. Se você tá naquele dia corrido e acha que o cabelo tá meio, não sei, tá meio aqui, joga esse shampoo aqui que você vai dar. Isso aqui, gente, você lavou, ele seca, você sente a diferença. É impressionante. Pelo menos assim, comigo tá dando muito certo. Então, vou favoritar ele de novo. Vou deixar como dica pra vocês. Ele custa, em média, acho que entre 12 e 14 reais. Vem 200ml. Você não precisa usar no dia a dia, se você acha que vai deixar o cabelo pesado. Vai intercalando, que ele fica muito leve, muito macio e dá um brilho incrível. Outro shampoo que eu vou falar, da Tresemmé, Expert Detox Capilar. Purificação e nutrição. Eu uso esse como aquela limpeza mais profunda. Ele é transparente, ele é super cheirosinho, é chá verde, gengibre e proteína. E eu me impressionei com esse shampoo aqui. Eu já mostrei no favorito, assim, antigo, vou deixar nos cards aqui também, que eu usava muito da... Ai, gente, qual é o nome? Pantene. Eu usava da Pantene, o transparente, e usei também da Natura um tempo, de limpeza profunda também. Mas esse aqui é muito bom. Eu tinha implicância com a Tresemmé, porque antes da Tresemmé vir pro Brasil, eu comprei na Argentina, em Buenos Aires. Usei um shampoo e condicionador, não foi esse, foi um outro. E não gostei. Aí chegou no Brasil, aí ficou aquele zum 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 e eu nem aí pra ele. Mas aí eu falei, não, vou dar uma chance pra você, porque eu tô achando assim, detox, a gente já fica assim, né, animada. Não sabe nem o que é, detox, eu quero. Então comprei, usei e estou adorando. Eu só tô usando ele como limpeza profunda, nem tô revezando com outros, porque eu gosto de outros também, nos vídeos futuros eu mostro pra vocês. Então, esse Tresemmé Expert Detox Capilar. Usa uma vez por semana, de 15 em 15 dias, ou então foi pra uma festa, usou spray de cabelo, usou cera, muito produto, às vezes, pra deixar o cacho no lugar. Depois você tira esse excesso de produto com esse shampoo aqui, tá? Não deixa, não fica usando um shampoo normal que não vai tirar bem os resíduos desses produtos assim, mais pesados pro cabelo. Agora uma dupla de shampoo e condicionador que eu tenho gostado para o dia a dia, assim, o cabelo tá ok, tá normal,
é esse da Dove. Restauração completa, shampoo com Nutri, Keratin e o condicionador, a mesma coisa. Primeiro que o cheiro da Dove é maravilhoso. Eu amo tudo que é da Dove. Sabonete, desodorante, shampoo, condicionador, a máscara que eu mostrei pra vocês. Só que aquela é outra linha. E esse aqui é a restauração completa. Mesmo falando restauração completa, Nutri, Keratin, eu uso mais no dia a dia, revezando com um outro aqui que eu vou falar pra... Eu revezo ele com o Kerafix da Bioderme e com outro que eu vou mostrar na próxima vez aqui. E eu adoro. Ele deixa super emoliente, macio, é mega cheiroso e é bem baratinho. Esses são bem baratinhos, né? Então, na média lá, sei lá, R$ 5, enfim, valor normal de shampoo e condicionador. É sem sal também. Isso é importante falar. Quem tem química no cabelo prefere usar coisa sem sal. Esse aqui que eu tô revezando com os outros. Então, na verdade, assim, eu sou muito louca, né? Porque assim, eu uso três shampoos ao mesmo tempo. Três cremes hidratantes, eu sou muito louca. Porque eu gosto de revezar. Além do cronograma capilar, porque às vezes eu falho no cronograma capilar. Então eu vou fazendo do meu jeitinho. Esse aqui eu comprei porque muito assim, 2 ou 3 vezes por ano, eu faço uma escova no cabelo. Pra tirar volume e tal, eu faço a turmalina. É o que eu tenho feito, fiz das últimas 2 vezes. E aí, na farmácia, eu vi esse da Alfa Parf, que ele vendia assim em dupla. Foi R$ 30, então cada um mais ou menos 15, né? Shampoo e condicionador. Achei preço ok. Alpha Keratin, reestruturação da matriz proteica para cabelos com escovas progressivas. Então, por isso que eu comprei. Embora eu não faça aquela escova progressiva braba, eu achei que seria legal para realmente repor a proteína do cabelo. Porque quem tem química, independente da química, perde muito proteína, né? Perde água, enfim. E aí eu quis comprar esse aqui para testar. E tô gostando. Eu só achei o condicionador. Eu gostei mais do shampoo do que do condicionador. Achei o condicionador muito levinho. Aí sempre depois eu acabo usando ou o Ossie ou essa máscara aqui da Dove, né? De hidratação um pouquinho mais pesada, como se fosse um complemento para esse condicionador aqui. Ou um leave-in. Depois que eu saio do banho, eu passo um leave-in. Mas nunca eu finalizo só com esse condicionador aqui, que eu achei meio ralo. Não sei, pode ser também a necessidade do meu cabelo. Mas essa dupla aqui, realmente eu acho que foi interessante tratar ao longo dos meses aí o cabelo até fazer de novo. Porque assim, eu fico usando um tempo. Não é só quando eu acabo de fazer a escova. Outro da Dove também. Esse que é maravilhoso. É um pouquinho mais caro. Mas ele é muito bom. Ele é muito bom, o cheiro, a textura, o resultado no cabelo. Que é essa linha aqui da Dove Advanced Hair Series Pure Care Dry Oil. Que é a mesma, parecida com a da máscara. Só que a máscara eu não achei tão potente como o shampoo e condicionador. Meio doido isso, né? Esse aqui é muito, muito bom. Ele é um pouco mais caro também. Tá na faixa ali igual da Bioderme, uns R$ 15. E é maravilhoso. Esse shampoo. É incrível, na hora você passa, você já sente o cabelo assim, sedoso. Sabe quando o toque do cabelo você, tá diferente isso aqui. E ele dá exatamente esse resultado. O condicionador já acabou, porque eu sempre uso mais condicionador do que shampoo. E esse shampoo aqui é mara. Mas como também tava vendendo junto, eu comprei os dois. E para finalizar, uma dica de produto, uma dica ao Ossie 3 Minute Miracle. Porque se você não comprou na viagem, aqui é meio caro no Brasil, né? Sei lá, acho que tá R$ 30 por aí. Eu já falei também num vídeo de favoritos bem antigão aqui do canal. Quem acompanha o canal já viu. Que é as ampolas da Pantene. Eu gosto assim, muito, muito mesmo. Realmente faz diferença para o meu cabelo. Então, assim, do mesmo jeito que o Ossie faz, o mesmo resultado eu acho que a ampola da Pantene faz. A ampola da Pantene agora tem vários tipos. Eu gosto muito desse, que são os 3 minutos milagrosos. Hidrocauterização. Uso uma ou duas ampolas, dependendo do como tá meu cabelo, que meu cabelo é grande e cheio, então preciso de mais produto às vezes. Dá realmente aqueles 3 minutos, o cabelo sai na hora, para aquele dia, dá um up, sabe? Secando ou não o cabelo, você sente que o cabelo ficou mais hidratado, ficou diferente. Então eu gosto muito disso aqui. Não acho que não fica devendo pro Ossie 3 Minute Miracle. Bem mais barato. Você em promoções aí de farmácia ou supermercado, às vezes você compra ele num preço pela metade do preço. Então eu acho que vale a pena você pelo menos testar uma vez, se você nunca usou esse, e dar uma chance para essa ampolinha aqui, porque além de mega cheirosa, no dia, na hora, ela dá uma levantada assim, sabe? Um ânimo pro cabelo que tá meio caidinho. Essas foram minhas dicas de cabelo, meus favoritos do momento de cabelo, né, de farmácia.
Shampoos bem acessíveis, né, gente? Tranquilo de comprar e de testar. Por enquanto, eu tô só com esses. A única coisa que eu tô testando de novo, eu postei no Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, segue lá, vou deixar aqui. O Yamasterol, que tá todo mundo falando. E um da Salon Line. Então, corre lá pra você ver. Se você já usa, se você não usa, o que você acha. E eu acho que é isso. A gente se vê semana que vem, no próximo vídeo. Ah, gente, eu esqueci de falar no início. Gente, eu tô com um negócio aqui no nariz, porque eu tirei aqui um sinal. Então, eu tô com esse curativo, tá? Tá meio esquisito? Tá. Mas é o que a gente tem para hoje, tá bom? Fiz uma maquiagem leve para depois não dar muito trabalho para tirar, para não ficar forçando a pele. Mas vocês só vão ver isso aqui essa semana. Na semana que vem já vou estar assim, transformada, sem meu sinalzinho do nariz, tá bom? Então, um beijo grande pra vocês. Curte, tá? Beijo. Tchau.